Diz seu nome, sua idade, sua altura, qual a sua cidade. Pois sua roupa preferida, faz uma pose bonita, faz uma dancinha. Um cantor, uma comida, seu aniversário, inicial do crush. Diz seu nome, sua idade, sua altura, qual a sua cidade. Pois sua roupa preferida, faz uma pose bonita, faz uma dancinha. Um cantor, uma comida, seu aniversário, inicial do crush. Vixe, nem vi.